Peço licença, chapéu de touro. Seu obsequio, argola branca. Eu ainda não entendo o vosso canto. Nem sei como cheguei nesse ajuntadouro, nessa encruzilhada de ruas tantas. E está sem resposta a minha questão. Fico sem entender o sentido da vida, sem saber se tive razão. Tive razão? Olha só. E meio do Jirani e a roda. Ai, do monte de pergunta, eu não sei responder. A da minha fazendo cagada, e agora é o meu papel dinheiro pra limpar. O meu, quer saber? Vai te fuder! Uhul! E Homero seguiu vivendo esse pesadelo, esperando algum dia acordar. Andando sozinho pela cidade, como um fantasma a vagar. E foi assim, senhoras e senhores, que Pompeu no mundo sumiu. De herói virou bandido procurado. Sua vida, a sociedade, consumiu.